Segunda série, Mate 2, relações métricas nos polígonos regulares. Ok? Cara, como é que eu te mostro isso aqui? Dá uma olhada aí que eu vou fazer com você. Tranquilo? Ó, vou desenhar uma circunferência aqui. Então aqui, ó, dá uma olhada. Quadrado. Vou desenhar uma circunferência. Dá uma olhada aqui comigo. Sim ou não? Tranquilo? Dentro dessa circunferência, eu vou desenhar um quadrado. Dá uma olhada aí comigo. E aqui, do meu centro, ok? Até esse raio aqui. Dá uma olhada. Eu vou dizer que isso aqui é o meu apótero. Tranquilo, querido aluno? Para isso aí eu tenho, olha lá, o lado do quadrado é R raiz de 2, ok? E o meu apótema do quadrado, dá uma olhada, professor, é o R raiz de 2 sobre 2. Tranquilo até aí? Então, Dudu, eu vou colocando e vou fazendo exercício. Tranquilo? Vai ficar mais fácil do que eu botar todas as fórmulas primeiro. Então, eu tenho o lado e o apótema do quadrado. Então, dentro disto, eu tenho o exercício aqui, ó. Então, vamos lá, ó. O exercício de número 1, que ele consiste nisso aqui. Calcule, dá uma olhada, o lado e o apótema. Então, dá uma olhada nisso aí. De cada um dos quadrados. Ok? Então, eu vou desenhar aqui, ó. Professor Eduardo, dá uma olhada. Tranquilo? Eu tenho a letra A. Eu tenho uma circunferência. Dá uma olhada aqui. Tenho a letra B. Eu bem tenho outra circunferência. Então dá uma olhada aí, querido aluno. Visualiza comigo aí, ó. Tranquilo? Em cada uma delas estão inseridas quadrados de lados distintos. Ok. Então tenho esse aqui, cujo, dá uma olhada, o meu raio é 10, ok? Tenho esse outro aqui, dá uma olhada, querido aluno, olha aqui comigo, ó, cujo meu raio aqui vai ser 5 raiz de 8. Tranquilo? Então, meu raio aqui é 5 raiz de 8. Então, o que, que eu estou pedindo, cara? O lado e o apótema. O lado, olha lá, o lado do quadrado é R raiz de 2. Ok, querido aluno? Que é meu raio aqui? É 10. Então, o lado do quadrado é 10 raiz de 2. Tranquilo? E o meu apótema? O meu apótema do quadrado é o R raiz de 2 sobre 2. Se o meu raio é 10, 10 raiz de 2 sobre 2, isso vai dar 5 raiz de 2. Ok. Sim ou não? Beleza? E no próximo? Isso é letra A. Na letra B, eu tenho, Dudu, o meu raio ali é 5 raiz de 8. Então, o lado do meu quadrado vai ser R raiz de 2. O lado do quadrado é 5 raiz de 8 vezes a raiz de 2. Concorda comigo? Raiz com raiz eu posso multiplicar. Então, 8 vezes 2 deu 16. Olha lá. Tranquilo? Raiz de 16 é 4. 5 vezes 4, isso deu 20. Ok, querido aluno. Tranquilo? E no próximo, professor Eduardo, o meu apótema do quadrado é R raiz de 2 sobre 2. Então, aqui eu tenho o apótema do quadrado é
5 raiz de 8 vezes raiz de 2 sobre 2. Olha aqui, esse carinha aqui, ó, se eu multiplicar, 5 raiz de 8 com raiz de 2 deu a raiz de 16, que isso tudo deu 20. Concorda? Isso aqui em cima deu 20. Concorda? 5 vezes raiz de 2 raiz. Isso aqui não deu 20? Sobre 2, o meu apótema, ele é quanto, professor? É 10. Tranquilo, querido aluno? Sim ou não até aí? Ok. Visualizaram isto? Dudu, eu também tenho a fórmula de quem? Do triângulo. Então aqui eu botei o quadrado, não foi? Então vou apagar isto tudo, né? Esse foi o exercício de número 1. Ok? Aqui eu tenho esse cara aqui, ó, professor Eduardo. O triângulo. Então, o que que consiste o triângulo? O triângulo é esse cara aqui, ó. Tranquilo? Eu tenho a minha circunferência. Dá uma olhada. E dentro dela eu tenho um triângulo. Ok? Então, beleza, ó. Minha circunferência aqui. Fiz aqui. Querido aluno. Dentro da mesma, eu tenho esse cara aqui, ó. Que é o meu triângulo. Tranquilo? Olha lá. Professor Eduardo. Sim ou não? Se eu coloco daqui até o centro da circunferência, eu também tenho um 10. Ok? Tranquilo? Então aqui, ó, eu tenho o lado do triângulo é raiz de 3. O lado do triângulo é R raiz de 3. Ok? E tem o quê, Dudu? O apótema do triângulo? Ele vai ser quem? R sobre 2. Tranquilo? Então eu consigo desenvolver, ó. Calcule o lado e o apótema. Calcule o lado e o apótema. Esse exercício agora é o de número 2. De cada um. Dois triângulos equiláteros. Ok, querido aluno. Então, beleza. Dá uma olhada aí. Fui ver se está sendo gravado. Tranquilo. Vou colocar dois exercícios aqui. Tá? Então, a letra A. Então, olha, deixa eu só apagar aqui para acertar. Consiste numa circunferência aqui também. Olha aqui. E aqui na letra B. Também. Tranquilo, querido aluno? Dá uma olhada. Sim ou não? Ambas possuem triângulos. Ó. Pra cá. Olha lá. Pra cá. Pra cá. Ok, querido aluno. Ele tá me dizendo que meu raio aqui é 10. Ó. Ele fez um outro triângulo aqui, ó. Cujo raio dele aqui, ó, é raiz de 12. Ok? Então esse carinha aqui, ó, é raiz de 12. Sim ou não? Então um é 10 e o outro é raiz de 12. Dudu, a minha fórmula é: o lado do triângulo é igual a R raiz de 3. Então o lado desse meu triângulo é 10 raiz de 3. Tranquilo? E o apótema? O apótema é R sobre 2. Se ele é 10, 10 por 2, isso vai dar 5. Tranquilo? E nesse carinha aqui? O lado é R raiz de 3. Então eu tenho raiz de 12 vezes a raiz de 3. 12 vezes 3, esse carinha aqui é raiz de 36. Raiz de 36, isso vai dar 9. Sim ou não? E o apótema deste triângulo? Ó, é R sobre 2. O raio é raiz de 12? Então aqui eu tenho raiz de 12 sobre quem? Ó, ó, sobre 2. Raiz de 12, se eu for fatorar, olha aqui. 12 por 2 dá 6 por 2. Dá 3 por 3 dá 1. Então esse cara é 2 raiz de 3. Então aqui eu tenho, Dudu, 2 raiz de 3
sobre 2, simplifica. O apótema dele é a raiz de 3. Ok, querido aluno. Sim ou não? Beleza. Agora eu tenho o último. Quem é o último, Dudu? Ele tem uma formulazinha aí, ó. A meu último aqui vai ser o hexágono. Então vamos lá. Dudu, hexágono. Então eu tenho esse cara aqui, ó. Hexágono. Quem é o hexágono, Dudu? É uma circunferência, ok, cujo dentro eu tenho uma figura de 6 lados. Tranquilo? Então aqui eu tenho. Vamos lá, ó. Dudu, ó. Circunferência. Dá uma olhada. Ó. Desenhei aqui pra você. Tranquilo? Eu vou desenhar um hexágono aqui dentro, ó. Dá uma olhada. Ó. Pra cá, ó. 2. Pra cá. 3. 4. Ó. Pra cá. Dá uma olhada. 5. E pra cá, 6. Tranquilo? Dudu, qual é a fórmula do apótema do meu hexágono? Então, eu vou mostrar pra você. Dá uma olhada aqui no meu centro, só pra você ter uma noção. Ó, então, o que que é, Dudu? O que consiste nisso? Consiste assim, ó. O lado do hexágono é igual a R. E o apótema do hexágono, olha lá, ele é o quê? R raiz de 3 sobre 2. Tá? Então, daí eu tenho exercício de número 3. Ó, como é complicadinho desenhar aqui, eu vou botar assim, ó. Determine o lado que o apótema do hexágono regular. Determine o lado e o apótema. Hexágono regular, ok? Bota aí, cujo raio mede 8 centímetros. Ok, querido aluno, dá uma olhada aí. Dudu, o raio não é 8 centímetros? Então, vamos lá. O lado é igual a R. Então, o lado é 8. E o apótema? O apótema é R raiz de 3 sobre 2, que vai dar 8 raiz de 3 sobre 2, que vai dar 4 raiz de 3. Ok, querido aluno. Tranquilo. Então, com isso, o que eu quero? Atividade devolutiva. 3. Então, com isso aqui, eu quero isso aqui, ó. Dudu. Atividade evolutiva, a de número 3, tá? A primeira é isso aqui, ó. Vamos lá, pra gente poder praticar. Calcule o apótema de um quadrado. Calcule o apótema de um quadrado. Então dá uma olhada aí, ó. Inscrito numa circunferência de raio 7 centímetros. Ok. Tranquilo. A outra. Ou mais outra aqui, ó. Calcule, melhor, determine o perímetro, olha lá, determine o perímetro, 2, determine o perímetro de um hexágono regular aí, escrito numa circunferência
ter 5 centímetros, olha lá, de raio. Ok? E aqui eu quero, Dudu, para casa. Então dá uma olhada aí. Para casa. Dá uma olhada. Na sua apostila aí. Dá uma olhada. Olha aí, ó. Para casa, sua apostila. Então, beleza. Para casa, sua apostila. Deixa eu ver a página aqui, ó. Deixa eu ver a página que eu quero. Página. Dá uma olhada. 14. Eu quero. Deixa eu testar aqui pra você. Exercício 1, ok. Só isso. Tranquilo? Só quero isso aqui. Exercício 1, ok. Tranquilo? Então, obrigado pela aula.